Mais café? Café com Blink. Alô, menina da bota. Voltamos de novo pra cantar mais uma vez aqui pra vocês. Eita, coisa linda. Que show da Xuxa é esse? E outra. Ah, o café com Blink tá gostoso. Sertanejo, rock ou axé. E eu sou a Pedrita que conversa com os astros. Você sabe como é. O Wagner é fofo em ação. E o Copini com as piadas é o cão. E do nada vem a Roberta com carisma para dar informação. É um café bem bom, é um café sem pão. Todo dia tem um tema, meu irmão. É o café com Blink que recebe convidado. Puxa o microfone e arrasa no tablado. Vão lá em cima. Oh, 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 oh. O programa tá em vídeo, se conecta, amor. Oh, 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 oh. Só não foca na minha cara que eu não achei o barbeado. Oh, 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 oh. Eu sou Pedrita, sou gostosa e quem gostou vai aplaudir. Fala que bateram pau com o filho da Roberta. 22, eles dois bateram pau.